Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo, eu, Boruto, pra pedir o like de vocês, porque é muito importante mesmo, galerinha. E daqui a pouquinho eu tô indo pra aquela dimensão junto com o tio Sasuke pra enfrentar coisas que a gente nem imagina. Então, meu, se vocês querem que a série aqui continue, galerinha, eu, Boruto, peço o like de vocês aí embaixo, beleza? E, meu, já que o Wolf, ó, vou falar baixinho porque ele tá aqui perto de mim. Já que o Wolf, ele não quer liberar o modpack pra vocês, vamos fazer o seguinte, ó. Eu, Boruto, aqui, ó. Se esse vídeo aqui bater 20 mil likes, eu libero o modpack pra vocês. Já que eu que tenho as armas ninjas, eu libero pra vocês, pode ser? Então, deixa muito like aí embaixo que chegar a 20 mil eu libero sem ele saber, beleza? Então, é isso aí, galerinha. Fiquem com o vídeo agora. Valeu! A gente conseguiu, tio Sasuke. Nossa, que ar pesado! Que Agora ar que você pesado! falou, isso é verdade. Meu Deus do céu! Que Meu. lugar Olha é isso! esse? Que lugar é esse? Que lugar é esse? Meu Deus, tio Sasuke. É aqui então que. Esse Peraí, tal de pão da aquela cor. estátua eu vi no livro. Num livro? É o livro que eu li ontem, lembra? Eu falei pra ti? Meu Deus, o que ela significa? Significa que é símbolo de luta, símbolo de, tipo, de redenção e de aceitação. Tipo, o mais forte sobrevive aqui? É, como se fosse isso. Ai, meu Deus do céu, tio Sasuke. Isso tá ficando muito estranho. Tá, e aonde pode estar a poção pra gente curar todo mundo da vila aqui nesse lugar? Sei lá, esse lugar pode ser gigantesco. Não sei, mas olha lá, tem um castelão lá, olha lá. Ah, mas não seria muito óbvio estar num castelo, tio Sasuke? É, então, né? Mas eu também não. Ou talvez seria muito óbvio pra gente pensar que não é óbvio e na verdade está lá. Meu Deus, essa dimensão tá deixando a gente meio louco, tio Sasuke. Está. Meu Deus Mas. do céu. O quê? Precisa tomar cuidado, olha só esse poder aí embaixo. Essa lava. Eu sinto que ela é mais poderosa. Será? Eu acho. Toma cuidado, não toca nela. Meu Deus do céu. Tá, então você também não toca nela. Cuidado, viu? Lógico, Meu Deus do relaxa. céu. Tá, eu consigo voar. E você vai fazer o quê, tio Sasuke, pra vir pra cá? Vou tentar usar o meu pulo. Então vai. Eu confio em você, tio Sasuke. Não cai, por favor! Ou eu uso aquela um pouquinho aquela técnica que eu fazia, lembra que você disse para parar de usar, mas acho que é bom para usar ali, eu acho. O quê? Ah, um pouquinho. Pera, vou tentar. Vai. Pera, eu vou tentar. Calma, tô carregando chakra. Meu Deus do céu, tio Sasuke. Toma cuidado, por favor. Ah, tio Sasuke! Meu Deus! Meu Ah, tu Deus! achou que eu ia cair, é? Eu Você achei que você ia sabe. cair agora, tio Sasuke. Né? Cuidado! Lembra que eu fiz aquele treinamento aquela vez, né? Pra aguentar um pouquinho no ar, né? Nossa, tio Sasuke, você quase me assustou agora, juro. Eu sei, mas eu falei que ia usar aquela técnica. Eu falei. Tio Sasuke, tem um negócio estranho aqui no meio. O quê? Deixa eu ver. Calma aí. O que é isso aqui embaixo? O quê? Cadê você? Não sei, é uma coisa. Meu Deus, o que é isso? Deixa eu ver. Ai, eu não quero nem saber o que é isso. Eu acho que não vai estar aqui, mas tem um negócio esquisito ali. Será que tem alguma coisa aqui? Eu acho que não, não sei. Não ia ter tão amostra. A gente tem que ver. Eu vou ver com o meu Rinnegan. Vê se tem alguma coisa dentro. Rinnegan! Não, não tem nada demais. Nada? Nada, nada, nada. Não Ai, tem nada demais ali. menos mal, mas tá. Você quer ir nesse castelo, ver se tem alguma coisa? Ai, meu Deus, tem uma coisa assim! O que do Sasuke? O quê? O rato! Você tem medo de rato agora? Não, mas tem um rato. Disse que tem alguma coisa ali dentro? Tem. Meu Deus, então quer dizer que tem vida realmente nesse lugar? Tem, mas aquele rato ali tinha uma energia também meio estranha. O rato? Ai, meu Deus do céu, isso tá ficando cada vez mais estranho. Bolt, calma, já tô indo. Não me chama de Bolt, sabe que eu odeio que eu chame Bolt! Ai, meu Deus. Esse Bolt fica muito bravo Você comigo. sabe que eu não gosto que me chama de Bolt. Ai, faz tanto tempo. Você. E esse é o nome? Bolt! Não gosto que me chama de Bolt, tio Sasuke. Tá, parei, parei. Não vou chamar de Bolt mais, não. Sasuke, calma aí. Olha isso. O quê? Deixa eu ver. Meu Deus! Olha aqui, tio Sasuke! Peraí. Peraí. Como é que esses caras estão aqui? Essa roupa não é da Akatsuki? Sim, e esse aí é o. Impossível. Esse não é aquele cara que conseguia controlar a marionete? Sim, o Sasori. Não, isso não é possível. Eu tô ficando louco. Calma, calma, calma. Deidara! Calma, me dá um tapa, Sasuke. Não pode ser possível. Não, mas eu tô vendo também. Não, isso não é possível. Então eu vou te dar um tapa. Ah, isso é verdade mesmo. Me dá um tapa também.
Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu, é verdade isso. Olha isso, essa dimensão de Sasuke, olha isso, olha essas coisas, meu Deus do céu, o que a gente tá fazendo aqui? Tá, vamos logo então enfrentar eles. Beleza, Estão. atacar! Ai, meu Deus, Está tentando se atacar? eu vou atacar eles. Ai, Cuidado! tô Meu querendo Deus, atacar. quanta gente! Meu Deus do céu, não sabia que tinha tanta Ai. gente! Meu Deus do céu, meu Deus do céu, cuidado, tio Sasuke! Meu Deus, eles são fortes! Toma cuidado. Eles são fortes! Meu Deus do céu! Quem que é esse? Ele tem um renegante, o Sasuke! Sim, cuidado, é um Nagato. É um dos Peraí, peixes! Meu mas Deus do esses céu! aí, eu sinto que não são ainda Tenseis. Meu Deus! Eu tô pensando, eu ficaria com o olho tudo preto? Meu Deus do Sim, e céu! não são Edo Tensei. Cadê os outros Sasuke? Você derrotou? Eu pensei que era aquele pessoal que tava renascendo lá na vila, mas não é. Cadê os outros? Eles caíram aqui? Ali embaixo, eles caíram ali embaixo, Sasuke, cuidado! A gente tem que derrotar todos! Tem um ali, Sasuke, que parece a foto da mãe da Sarada lá que você falou muito tempo atrás! Que? Tem uma mulher ali que parece aquela Karen! A Karen tá ali? Parece que sim! Ai, meu Deus do céu, eu vou ter que Fala com usar. ela, Sasuke! Deixa eu tentar falar com ela. Ai, eu tô acabando de derrotar esse daqui, calma! Você não vai me derrotar, Sasori! Você não tem as suas marionetes nesse mundo! Ai, morre! Morre, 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 morre! Morre, O morre! quê? O que meu tio está falando, meu Deus do céu? Meu Deus. Boruto, O ela não quê? responde. Ela não responde? Não. Ai, calma que eu vou falar com ela que ela. Ela querendo ou não, ela não é a mãe da Sarada, mas você achou que era, né? Nós, não, eu não, como é que eu ia achar que era, sendo que eu sou o pai da Sarada? Meu Deus do céu. Karen! Ah, Ela não não é adianta, eu mal! já falei que não Você não é adianta. má, Karen! Você não. Meu Deus do céu! Esse. Ai, meu Deus do céu! E esse cara com o Rinnegan, Sasuke, o que a gente faz? Eu falei, ataca, mas parece que eles não conseguem usar esses poderes. Ah! Ai, meu Deus, vocês vão ter que derrotar eles então? Meu Deus do céu! Calma, tá me acertando! Ai! Ai, calma, tio Sasuke, desculpa! Ai, meu Deus do céu! Tio Sasuke, não foi você que derrotou esse Deidara há muito tempo atrás? Foi isso mesmo. Ele tentou voltar depois como Edo Tensei também. E como que ele tá vivo? Não sei, mas estranho, eu sinto uma coisa diferente neles, com o meu Rinnegan. Por que você tá tão lerdo, Sasuke? É por causa de que você me deu aquele golpe daquela espada de chakra lá. Certeza que é isso? Eu acho que sim, eu acho que sim. Tio Tá. Sasuke, você tá ficando muito estranho. Como assim? Tá ficando muito estranho, viu? Ah, então você tá me chamando de estranho, então. Por que você tá ficando bravo? Porque só porque eu tô te chamando de estranho. Nada não. Vamos Ai, indo. vamos continuar, que a gente tem que continuar pra achar essa cura. Ai, por aqui não tá. Vamos indo ou eu te mato? Quê? Nada, vamos. O que que você falou? Vamos indo. Tio Sasuke, olha ali. Naruto! Meu Naruto, pai! vem cá! Meu Ai! pai! Ele tá me batendo! Kaká! Meu Deus! Kakashi! É o Kaká! Meu Deus do céu! Gai Sensei! É o Gai! Meu Deus! Ele tá com o portão aberto de novo, tio Sasuke! Com os 8 portões! Isso não é possível! Esse aqui é uma ilusão. Não, isso não é possível! Meu pai tá aqui! Kakashi? Não. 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 Ele é só uma ilusão, parece, de Kakashi. Ué, a gente não consegue atacar ele? Eu acho que tem alguma coisa muito estranha acontecendo Tem aqui. alguma coisa muito estranha acontecendo nesse mundo. Que é isso? Naruto, responde! Pai! Pai, eu sei que é você aí dentro! Pai! Pai, você não tá nessa dimensão! Como que você veio parar aqui? Pai! Responde, sua raposa! Por que você tá chamando meu pai assim, tio Sasuke? Sua raposa, responde! Tio Sasuke, você tá muito estranho. O quê, Boruto? Deus do céu! Destrói! Ai, pai! Não é você esse! Eu sei que não é você! Eu sei Destrói que esse cara aí, esse impostor! Aí, muito bem. Céu, vamos embora daqui. E esse Kakashi aqui, a gente vai deixar ele aqui mesmo? Eu acho que ele é apenas uma ilusão. Aí é tão triste ver Será? um E ninja tão. aqueles monstros lá que eu vi. Peraí, será que esses aqui são os monstros? Desse mundo? É. Não, não é possível, tio Sasuke. Não é possível. Não é Ou possível mesmo. a forma dele se assume a nosso sentimento. Tio Sasuke, não vê. Não vê o que tem ali. Ah, não, impossível. Não, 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 não! Tio Sasuke, calma! Não é o seu irmão, você sabe disso, que não é o seu irmão! Tio Sasuke, para! Não perde a cabeça! Meu Deus! Tio Sasuke, não perde a cabeça agora!
Destrói aquilo lá por mim, por favor. Tio Sasuke não perde a cabeça. Esse não era aquele óbito. Ai, meu Deus do céu. Destrói ele por mim, por favor. O Itachi? É. Você não consegue? Não. Meu Deus, o Madara! Meu Deus do céu, que como Madara! Como isso é possível? O seu irmão não vou olhar pra ele, não vou olhar pra ele, destrói ele! O seu irmão não dá pra destruir! Ai, meu Deus, eu já sei o que é isso. O quê? Eu já sei o que é isso, ele tá jogando com nossa mente. Ele não deixa a gente... Primeiro o Kakashi, que é o meu professor, e agora o Itachi. Meu Deus, isso tá ficando cada vez mais estranho. Ai, meu Deus. Calma, Sasuke, não é seu irmão. Não é o seu irmão. Sasuke, não fica louco, calma. Eu preciso de você aqui com sangue e consciência. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Tem mais! Meu Deus, quem tem aí? Impossível. Filho? Sarada, filha. Não. Me recuso a atacar eles, me recuso. Não, você tem que atacar... Ai! Me recuso a atacá-los. Impossível. Izune! Não, Izune! Eu não vou atacar eles! Eu não consigo atacar eles, Sasuke! Você tem que atacar! Você tem que atacar eles! Não, você tem que atacar! Filho, desculpa, eu sei que não é você, mas é muito difícil atacar alguém como o mesmo rosto seu! Foi mal, filho! Cadê a Sarada? Foi mal, mas eu vou ter que te matar! Tio Sasuke, que é isso? Nada! O que tá acontecendo com você, tio Sasuke? Você tá... Meu Deus. Destrói o Izune! Me desculpa, Izune. Eu sei que não é você! Ele pausou eu! Ele usou uma Genki Oden, eu tenho que derrotar ele! Ele me deixou lento! Consegui! Ele é muito forte, esse garotinho! Eles conseguiram replicar o poder desse... Sarada! É Sarada! Meu amor, me desculpa, mas eu sei que não é você! Eu tô fazendo isso por você! É muito difícil lutar contra alguém que tem o mesmo rosto que ela! Eu achei que acabou agora, Sasuke! Eu achei que acabou! Agora é só a gente ir pro meio! Meu Deus! Esse mundo então quer dizer que ele recria as nossas pessoas queridas e coloca aqui e também colocou algumas linhas lendárias pra derrotar a gente! Meu Deus do céu, e agora? Será que acabou? Tio Sasuke? Tio Sasuke? Eu sabia que você tava muito louco! Eu sabia! Você caiu direitinho no meu plano desde o começo! Desde quando você era criança, sempre foi meu plano você vir pra cá! Não. Desde quando você era pequeno, desde quando eu fingi ser amigo do seu pai, ser amigo da vila, eu sempre quis destruir você e todos que você gosta! Tio Sasuke, eu sei que esse não é você! Eu sei que esse não é você! E dessa vez eu vou te matar, Boruto. E depois eu vou pegar todas as pessoas que você gosta e fazer o mesmo. Sasuke, eu sei que esse... Mas relaxa, quando eu voltar pra casa eu vou dizer que você morreu o Roso e vou usar o Naruto para mim. Eu sei que não é você, tio Sasuke. Sou eu sim. Eu sei que não é você. Eu sei que não é você, tio Sasuke. Sou eu sim. Eu sempre quis. Aguentei você o tempo todo. Eu sempre aguentei você todo o tempo. Mas na verdade eu sempre te odiei. Eu sempre quis a sua morte, tio Boruto. Sasuke, eu sei que não é você. Eu sei que é esse mundo falando comigo. Você acha que é esse mundo, então? Você acha que é esse mundo? Que gracinha. Ele tem sentimento pelo tio Sasquinho aqui, né? Eu sei que não é o tio Sasuke. Sou eu sim. Aceite que eu sou mal, aceite. Sei que não é você. Você já não é mal faz muito tempo. Aceita a verdadeira. Essa minha verdadeira face. Eu tava com saudade de mostrar para todo mundo. E agora eu vou renascer a Akatsuki. Vou fazer parceria com o Shinutira. E todos vão cair sobre a família Uchiha! Tio Sasuke, esse não é você! Não é você! Isso não é você! Rasenga de fogo! Esse não é você, tio Sasuke!
Por que você tá falando isso, Boruto? Eu não quero fazer nada contra você. Por quê? Você... Então quer dizer que você traiu mesmo todos? Tio Sasuke. Você traiu todo mundo, então? Eu não traí todo mundo, você traiu todo mundo agora. E você fez parceria com o Kawaki? Por que você não contou isso antes pra mim? A gente podia ter resolvido tudo... Você acabou de falar pra mim que acabou de fazer parceria com o tio Tia, que ia reviver a Akatsuki, tio Sasuke. Você falou pra mim que você era parceiro do Kawaki e queria destruir todo mundo da vila, que sempre fingiu ser bom, mas na verdade você sempre quis matar a gente. Então pera, tio Sasuke. Pra mim, você tava do mal. E pra você, eu tava do mal? Peraí. Ah, eu não acredito. É esse mundo bugando a gente, o Sasuke. Esse mundo. Meu Deus do céu. Você não é do mal mais, Sasuke? Você não quer reviver a Akatsuki? Lógico que não, eu nunca falei isso. Peraí. Esse mundo tá brincando com a nossa mente, é isso. Você viu o seu irmão lá, o Kakashi-sensei, a Sarada, o Naruto, o Izune. É esse mundo. Isso é o verdadeiro purgatório. Meu Deus. Ele julga as almas, ele julga as pessoas que vêm pra cá. Meu Deus, eu já peguei a poção. Vamos voltar, tio Sasuke, já peguei a cura. Vamos voltar lá pro nosso mundo, urgente, rápido. Meu vai, Deus. Antes que a gente fica louco. Vai, segura em mim. Vai, vamos.